O entrevistado vira repórter. Você nem imagina o tamanho do talento da pessoa que você vê aí no palco. Excede de um mero cantor. Após o sucesso e repercussão da entrevista com a banda Limão com Mel, fazemos uma reprise. Nós somos pro bar, tentar afogar essa fase tão má. De momentos raríssimos, na qual o vocalista Cleidon Nath, da banda Limão com Mel, sai da condição de entrevistado e passa a entrevistar a nossa repórter e colunista social, Vicência Cristina. E não é que o cara leva jeito pra coisa? Confira aí! Hoje eu sou o repórter do dia e eu tô aqui com a minha amiga Vicência Cristina, ok? Hoje ela que vai ser entrevistada e vai falar um pouco o que ela tá achando da nossa vida, ou seja, da Limão com Mel hoje aqui em Bernardo do Mearim. Quer saber dela, o que é que ela tá achando do show, o que é que ela acha da banda, se ela já viveu muitos momentos, se ela já namorou muito com os nossos sucessos. E é isso aí. Meu amor Vicença, deixa eu passar pra cá. Meu amor Vicença, fala aí um pouquinho da sua relação com a Limão com Mel, da sua história, seu vínculo, do seu amor pela Limão com Mel, o que é que você acha, o que é que acha da gente estar aqui hoje, nessa cidade. Agora contigo, fala aí o que você tem no coração. Eu acho tudo bom, né? Tudo de bom que veio pra entrevistar e tá sendo entrevistada é tudo de bom. Já começa bom por aí, né? Eu vou ganhar o emprego aqui, tu sabe, eu tô sentindo. Olha, Limão com Mel faz parte da minha vida, como faz parte da vida do cinegrafista que tá ali atrás. É, que era pra ser entrevistado aqui e acabou fugindo da rádio. Pois é. Então assim, gente, é um prazer imenso estar hoje com esse mito aqui no Toró. E eu vou dar continuidade, porque eu já peguei o embalo, né? Começou ele me entrevistando. E eu vou dar continuidade à nossa entrevista. Gente, só lembrando isso aqui, é uma brincadeira, tá? A gente tava aqui em um momento de descontração, enquanto os outros chegam aqui, a gente vai brincando, vai se contraindo com alguém. Não? Aí você é muito bom. E acabou de chegar no outro cantor, o Diego Rafael, que a gente estava esperando ele. Agora ela vai dar continuidade aqui à entrevista. Dade com a câmera, Cleidon Nath dá um show. E deu um show mesmo, Fernando Melo. Mas o blogueiro também foi prestigiado pela vocalista nada mais, nada menos do que Adma Andrade. Eu tô da galera do blog Fernando Melo. Obrigada pelo carinho. Obrigada por esse momento aqui tão especial. Um super beijo. Mais e mais sucesso para vocês. Beijo da Limão. E eu que sou fã incondicional da banda, imagine só, ser entrevistada por esse monstro do forró. É moral demais, né não? Corrida me deixou parar.